essa área daqui da gente é. Ela, o trecho que ela é mais assaltada é, geralmente é do Monte Verde, quando tem acesso ali à Avenida Bom Jesus. Um pouco quando vai chegando próximo ao Aeromoças. Nesse trajeto é onde sempre tem os assaltos. Qual é o bairro? É Zumbi do Pacheco. Mas é Zumbi. É Zumbi. Num dia só. Agora geralmente é mais o turno da tarde. O turno da manhã não tem. É mais à noite. Raramente. Uma vez ou outra pode acontecer, mas é o turno da tarde, ou seja, o segundo turno. A partir das 19 horas, quando escurece, a partir das 19 horas, já fica vulnerável a isso. Agora o assalto, hoje é aquele assalto, tanto para o cobrador da renda como para o passageiro. Passageiro, né? Rouba todo mundo. Rouba todo mundo. Geralmente, quando já tem passageiro dentro, ainda tem, aí eles, quando vem ali na Bom Jesus para cá, aí já diminui o número de passageiros. Porque ele vai ter acesso aqui ao terminal, aí já não vem. Vem pouca gente pro terminal nesse carro do Zumbi. Aí, quando não tem passageiro, é só o cobrador que labora. Mas quando ainda tem passageiro, tanto o cobrador como quem estiver dentro do carro, como cliente. É, ele sobe pela porta traseira, quando o motorista abre para o desembarque. Aí sobe, geralmente são jovens aparentando entre 15, entre 15 a média dos pessoal, entre 15 e 22 anos. Tudo menino novo. Armados? Alguns apresentam arma, outros simulam não estar armado. O motorista já conhece? O pessoal dali do Monte Verde, da área do Zumbi. Agora e policiamento, vocês vêm aqui? A empresa faz essas informações, né? Agora, aqui no terminal pegar qualquer assim, informação que possa ajudar, não vem não. Mas os motoristas, eles veem algum tipo de abordagem, blitz, alguma coisa no percurso? Na área dali a gente não encontra não. É vulnerável mesmo, não tem. Quando está assim, muita incidência que a empresa está tendo muito assalto, a empresa começa a cobrar, aí vez de outra bota uma viatura com dois policiais ali, aí aborda um carro, outro não, aí vez aborda o carro no sentido contrário, indo para o barro. Não é, para abordar ele voltando. Porque muitas vezes, o que é que eles fazem? Eles sobem no carro, indo sentido barro, aí sobe, quando o passageiro vai descer, ele sobe pela porta traseira, aí ficam lá atrás, como passageiro. Aí ele vê todo o movimento, aí vai até o terminal do barro, que lá é ponto de retorno, aí muita gente eles não desce. Aí sobe o pessoal do barro e vem. Ele já vem dali, ele já vem vendo todo o movimento. Pegou indo e dá retorno. Assaltada em 2016. É. Eu acho que eu vou rodar aqui, mas dizendo que ela é assaltada. Não é da agora não, é muito tempo. E o senhor acha que por quê? Por falta de segurança, só mesmo. Né? Estão tudo à toa aí. Estão tudo aí. Ninguém vem polícia, não vem nada. Aí a droga é só daí. Eles só me assaltam mesmo. E o senhor já rodou em outras linhas? Já rodei. Mas essa seria a mais perigosa? Essa é a mais perigosa do tempo. O senhor já foi assaltado? Já. Muitas vezes. Quantas vezes? Olha, aqui, nessa linha aqui, eu já fui assaltado umas 5, 6 vezes por aí. Fora as outras, né? Quando eu vou para as outras, eu também assaltado ali na Ibiribeira, na Mesa da Sul. O senhor acha que o fato dela ser uma linha que corta a periferia, isso? É, porque essa linha aqui, ela tá ouvindo, ela roda aqui, em 5, Monte Verde, dois carteiros, cavaleiro. Ali tem uns bichos perigosos. E é uma linha que ninguém cuida, aqui é desse jeito. Nesse seu percurso, o senhor costuma ver a polícia fazendo abordagem? É muito difícil. É muito difícil. Já falo pro ladrão aqui assalta. Quando eu vejo a polícia, eu digo, pra eles correr atrás, já aconteceu quando assaltaram outro. E não pega não. Levaram meu relógio, levaram meu cordão, levaram. Eu hoje trabalho sem mais nada, porque pra voltar e roubar não adianta. Já vem trabalhar sabendo que. É, a qualquer momento é assaltado. Não tem hora de dia. Não tem hora.
é meio dia, é uma hora que chega. Passa a batata até agora, assim. Ele sobe. É, ele sobe quando vem a batata. Que é próximo à minha residência, como outros também, estão sendo também muito assaltadas, que são as linhas R5, R6 e R8. Mas esse eu não sabia que era campeão. Já foi assaltado hoje? Eu já fui. Lembra qual foi a linha? Foi a linha do R11 barro. Eu já fui assaltada já. Mas já sentiu algum medo nessa linha? Zumbi, rodeamento? Já. Só esse como os outros.